Oi, meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo hoje é ensinando pra vocês como fazer slime. Só que não é um simples assim, não é eu que vou escolher os ingredientes. Eu tô aqui com o pote e a goma de código. Aham. Aí eu vou... Aí eu vou... Tô com chapéu, que já é fechadinha. E tem 3 rodadas de ingredientes de slime. Estou com uma amiga minha, só que ela tem vergonha, então eu não vou mostrar ela, né, gente? Aqui eu boto o chapéu. Vamos lá, né? Vamos, gente. Vamos começar. Só que antes de você dar muito like, ativar a notificação e se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. Cadê? Onde que tá? Essa e essa? Cadê? Onde que tá, mulher? Aí o chapéu. Esses aí. Vamos. Olha, eu vou começar a botar na cola, porque pode ser que eu não tire, né, cola. Então eu vou começar a botar cola. Dar muito like, ativar a notificação e se inscrever. Gente, nem pouca cola, porque ontem eu fiz slime. Aí ficou com pouca. Eu não sei se vai dar muito certo esse slime. Eu vou deixar aqui escorrendo, depois eu boto mais. Vamos lá, eu vou pegar uma colher e vamos começar. Vamos lá, produção, pode ver. Ai, meu Deus. Vamos. Gente, ela já botou aqui. Deixa eu pegar aqui. Eu escolhi esse. Vamos lá, né, gente? Abrir. Calma, gente, aqui a câmera. Então vocês vão ver primeiro, ó. Deixa eu levantar o copo pra vocês verem. Que é creme com corante. Ele deixa minha linda branquinha. Deixa eu pegar essa colher. Tirar. Eu não vou botar muito, né, gente, todo, porque tem pouca cola. Me dizer o que acontece se você botar creme. Deixa eu misturar aqui. Que eu não sei, gente, o que acontece. Vai ficar lindo, vai ficar um azulzinho. Vai ser 3 rodadas só, gente, porque, como minha amiga me disse aqui, antes de a gente começar o vídeo, ela me disse que não encontrou muitas coisas para comprar no mercado. No mercado não, na papelaria. Aí ela encontrou tanta coisa. Aí só comprou as coisas que ela achou. Aí é só 3 rodadas. Pro visto, né, gente? Tem muita coisa, só 3 rodadas. Ó, já misturei ela com azulzinho meio. Não, ficou branco, ficou branco. Acho que eu vou botar mais. Porque esse aqui tem um azul, eu acho, é um corante azul, é um tinta guache, eu não sei. Agora com um azulzinho meio, sei lá, com um azul muito claro mesmo. Agora, vamos lá pro outro. Deixa eu pegar ali, deixa eu deixar o chapéu pra eu botar. Voltei. É que eu fui buscar o chapéu, porque ela foi buscar o ingrediente, mas eu não vi, viu, gente? Eu vou escolher esse chapéu rosa aqui, ó. Caiu. Eu já sei o que é, gente. Dente azul. Caiu no chão. Ai, meu Deus. Sai daqui. Ai. Socorro. Ui. Ai. Tá caindo é tudo, meus amores. Ai, Jesus, tá caindo tudo. Vai, eu vou botar
corante. Quer dizer, o glitter azul. Não vou botar tanto não, gente, porque eu quero ficar um azulzinho bem claro. Claro, né, gente, se eu não tirar... Eu não sei se foi 3 rodadas ou mais, gente. Eu não sei que eu tô... As rodadas que eu tô botando, eu tô indo. Olha, ficou um azulzinho meio brilhoso. Eu vou ter botado menos, mas não tem nada. Vamos lá. Como eu escolhi o rosa, o verde, agora eu vou escolher o laranja. Gente, deixa eu pegar. Eu não vi, vamos ver. É rosa, será? Não, é azul. Minha slime vai ficar totalmente azul. Eu também com toda a mão mesmo. Pelo visto, né? Vou botar aqui. Não vou botar tanto não, porque eu tenho medo de não ativar slime. Porque eu nunca botei tanto isso, porque eu tenho medo. Gente, pode ser que eu compre espumante de barbear pra botar na minha outra. Eu fiz ontem. Pra botar nessa também. Eu vou ter que comprar outra cola. Ficou boa. Vamos agora, vamos pra próxima rodada. Acho que vou botar mais, gente. Ficou muito lindo. Interessante. Negócio duro. Não, deixa... Não, deixa pra lá, não tá aí não. Eu vou pegar esse, ó. Eu vou receber primeiro e vou fazer. Calma aí. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. É isso, gente. Acho que é tenda elástica que eu tô sentindo. Ó. Vocês viram as coisas? Ai, meu Deus, ia caindo. Isso, deixa eu botar aqui. Preto e vermelho. Não tá um roxinho. Então não vou botar muito vermelho porque eu quero que eu queria azul, gente. Azul. Ah, gente, veio um cartãozinho com esse, ó. Vamos ver. Sem dizer na cor aqui pra botar preto. Olha, preto. Não é... Ai, meu Deus. Meu Deus. Eu vou botar muito pouco perto, muito mesmo. Vocês nem imaginam o tanto que eu vou botar. Que é tão pouco. Vou botar um pouquinho, só não vou botar tudo, não. Eu não vou botar tudo, não. Gente, dá pra botar tudo, mas eu não vou botar, não. Deus me livre. Falta só mais uma rodada, né? É, gente, falta só mais uma rodada. Ela faz assim, ó. Ficou. Vai ficar feio. Eu vou botar muito azul, muito mesmo. Depois, então, não vai ficar feio. Comeu o preto. Não ficou preto nem... Ó, deixa eu mostrar de perto, calma aí. Ela ficou assim, ó. Ela ainda tá claro, mas na câmera dá pra ver que ela tá escura, mas ela tá claro. Aí, tudo bem. Vamos pra terceira rodada, quarta, não sei usar. Vou botar no primeiro pra vocês verem. Deixa eu pegar aqui. É isso. Gente, isso aqui, até adivinha o que é. Porque a última rodada, já vi o que é. Corante e um glitter rosa. Vai dar roxo, né? Porque é violeta o corante. Vamos pegar aqui com uma coisa, porque o violeta tá todo sujo. Então, deixa eu pegar com esse coisinho aqui. Eu vou botar os dois, né? Ele tá pedindo pra botar os dois. Esse veio os dois, né? É pra botar os dois. O glitter eu vou botar rosa, porque eu amo rosa com azul. E dá uma cor bem bonita. E vamos botar violeta.
Não vou botar no violeta porque eu já tenho um slime roxa. Vai ficar roxa. Eu não quero que fique roxa. 3 gotinhas eu botei. Eu vou guardar aqui. Nesse coisinho, gente, pra não melar minhas coisas. Porque agora vai ser minha, né, gente? Então, eu enviei o dinheiro pra ela. Ai, meu Deus, eu tô toda melada de coisa. Me some. Vamos misturar, né, gente? Ai, meu Deus, eu se olha. Ficou roxo. Eu botei muito. Olha. Não ficou tão escuro não, ficou quase da cor da outra, mas ela tá mais escura. Agora vamos ativar. Mexe, mexe, mexe com as mãos. Mexe, mexe com os pés. Mexe, mexe a cabeça. Sinfonia e mexe bem. Gente, como é pouco, ativa bem ligeiro. Vou botar a espuma de barbear depois, gente. Se eu não me engano, meu pai tem coisa de barbear, mas eu não sei onde é que tá. Mas eu vou comprar a espuma de barbear mesmo, gente. A gente já ativou. Agora é só pegar com a mão. E não melar a blusa, né, gente? Claro. Eu passo isso aqui pra não grudar a minha mão. Aí passo e pego. Aí nem gruda muito. Não gruda tanto, né, gente? Grudar gruda um pouquinho, mas não gruda tanto. Ó. Porque ela tá grudenta ainda, mas eu vou botando coisa. Aí, botar isso aqui bem muito. Eu confio, gente, que não fica tão dura quando eu faço. Se eu botar muito isso aqui, não fica. Fica se eu botar muito pouco. Aí fica. Eu boto muito. É o contrário, gente. Ali vocês devem ficar... Se faz tanto tempo que eu fiz slime que eu já aprendi. Eu aprendi de volta. Graças a Deus. Minha vida ia ser como, gente, se eu gastei 12... Não, foi 12 reais, não tô mentindo. Foi 11 e pouco. E não desse nada certo. Minha vida ia ser como, gente? Enquanto aí ficou boa. Só ficou um pouquinho dura, mas vamos ver quais as coisas que ela faz, né? Os clickers e tudo. Vamos primeiro por flipper. É o que eu gosto mais. Vai dar um pouquinho dura, não tanto, né? Mas ela faz muito. Quebrando, gente. Vamos lá para a hidratação, né? Ó. Beijando sua boca, falando. Vamos pro clique. Silêncio as pessoas que estão assistindo, ó. Ó, deixa eu botar mais pro pé, calma aí. Vamos lá. Vamos para a bolha. Essas coisas aqui também, gente. Eu fiz uma assim. Poderia até misturar, mas eu acho que eu vou misturar. Não, porque ela tá um pouquinho dura. Ó, se quebrando. Minha é muito boa. Eu tenho que passar um paninho aqui na mesa. Isso aqui tá muito sujo. Bicarbonato.
já disse, né? Isso em vários vídeos. Vamos lá, né, gente? Ó. Primeiro vamos pro aquele laboratório que eu esqueci o nome, assim, ó. Calma aí. Não é bolha. É isso, ó. Não faz tanta, então eu vou botar mais creme. Pode ser que faça se eu botar mais creme, né? E vai ficar mais mole. Vamos lá. Estica bem. Assim, depois faz assim, ó. Não faz tanto, né? Mas você então anota. Que eu imagino, vou tentar imaginar na hora que vocês viram. Vocês estão, eu tenho certeza que vocês estão assistindo esse vídeo deitado ou sentado. Se eu tô falando certo, vocês dêem muito like, ativem a notificação e se inscrevam no Portão Retrato e vi esse vídeo para alguém para não perder nenhum vídeo novo. Vamos pro Portão Retrato, gente. Tic, tic. Pronto. Gente, eu acho que vou botar mais. Vou misturar com a outra minha. Calma, eu vou pegar. Deixa eu ir lá pegar. Calma aí. Uma vacina? Não tava fechado hoje. Você tirar daqui para São Paulo, meu amigo, eu fui para Fortaleza. E homem, para Fortaleza, já veio aqui, né? Oxe, homem, é negócio para doido. Ó, dá. Toma aí. Cadê? Tá aqui. Pega. Tu corra da menina ali. Já peguei. Oxi. E o que é isso aí, esse chapéu? Já fica já. Deu pra ver se já os falei? Eu tô com fome. Esse é meu amigo de Gasparelas. É sua filha que faz. Indeciso, até que eu tô Deixa eu gravando olhar, vídeo. Cícero. Chapéu, dá pra ele. Deixa eu dar. Tu vai desgastar esse chapéu. Deixa eu dar um menino aqui. Não, foi pra quê? Esse carrito de São João, né? Não, não é São João ainda. É. Não, pai, não dá não. Só pelo meu. Não tem mais lá dentro? Isso aqui é Tem não, só outra tem coisa, né? 3. Depois do lanche. Nem pode dar pra lá pra casa não. Se quiser ficar aqui. Se quiser, se não quiser nenhum. Manda pra mim essa conta aí, Vivi, então. E aí. Olha, gente, vamos ver essa atração que ela faz. Eu não sei os cliques. Ó. Para a bolha. Porque ela não fazer bolha, né, gente? Esse faz bem, ó. Foi isso o vídeo. Será que não te dá um beijo pra vocês no fundo do coração? Tchau, tchau!